Oi, pessoal, muito boa tarde. Chegamos ao local mais gostoso de Jaú. Estamos na Inovar Casa de Carne. Eu já começo falando que tem oferta, hein? Vou falando: costela especial R$22,90, suan R$14,90, frango assado R$33,99 a unidade, pernil de cordeiro R$59,90, pé de porco R$0,99, costela ripa R$19,90, R$124,99 o rocambole de carne R$24,90 a unidade, músculo R$23,99, miolo de paleta R$29,90, carne seca R$19,90, leitoa passarinho, olha que delícia, R$13,90, patinho R$29,90, bisteca do sete R$22,90, pernil R$14,90, tulipa temperada R$18,90, cupim R$29,90, ossobuco R$19,90 e todas essas outras delícias da Inovar Casa de Carne, que carne é sem, aqui a carne é 100% Angus, viu? Agora vamos falar a respeito do final de semana, porque vocês estão vendo essas delícias aí. Agora eu quero mostrar para vocês as opções para o seu sábado. Amanhã é sábado, você que está acompanhando essa live, amanhã é sábado. E no sábado e no domingo, o que você não quer, minha dona de casa, é ficar no fogão. Tá vendo esses essas carnes girando aí? Pois é, esse é o mix da Inovar. Por R$ 35,90 o quilo, você leva frango, tem linguiça, tem carne de porco, tem carne 100% Angus também. Olha quanta coisa boa para você. Que, aliás, você pode encomendar, viu? Chame já no WhatsApp, que é o 998153569. E pode encomendar a sua marmita de mistura, carnes assadas para o sábado. E aí eu vou falar o seguinte, isso é para o sábado. No domingo, domingo é dia de macarrão com frango assado, então tem frango assado também na Inovar, com maionese e refrigerante 2 litros, tem combo para você. Caso não queira o frango assado, você pode comprar, encomendar e comprar assada, tá? Costela, pernil, maminha, cupim e só o frango individualmente também. Então volto a dizer, costela, pernil, maminha, cupim e frango, ou o combo de frango para o domingo. E para o sábado, o mix de carnes por R$ 35,90. A Inovar Casa de Carnes é uma das únicas casas de carnes de Jaú a trabalhar com carne 100% Angus. É carne fresca todo dia, é qualidade na sua mesa. Eles também têm o kit churrasco, tem também o kit... Fugiu o nome agora, kit mistura, isso. Tem o kit mistura também para você aqui. E tudo que você precisa também para o seu churrasco no final de semana. Faz o seguinte, pode passar na Inovar, pode chamar no WhatsApp, pode ligar. Eles, é facinho de achar, tá? Eles estão aqui na Dudu Ferraz, bem em frente ao Gulano, o restaurante Gulana, bem em frente, facinho para vocês estacionar, inclusive. Você chama no WhatsApp, encomenda a sua carne, o peso, fala que horário quer passar a buscar, só passar a buscar. E se quiser, eles ainda entregam para Jaú e as cidades aqui, vizinhas à nossa cidade. Carne de primeira, carne de verdade, carne com qualidade, carne com preço baixo, é na Inovar Casa de Carnes aqui em Jaú. Ó, aproveita esse kit mistura do sábado, que é sensacional. E você só encontra na Inovar.